slaps you. I'm off 10 pills in the cup, I'm exclusive. Someone get the cameras, everything I do is a movie. Any niggas saying they gon' rob me must be stupid. I just be some shit that a top low boosted. Tá cheio pra caralho? Que é uma merda, aqui com o Edu, e vamos ficar ali na escola e vamos tentar fazer coisas divertidas para ter um dia muito divertido e preenchido e cheio de alegria. Ok? Vê se apanhamos a minha irmã a dar beijo na boca. Achas que a tua irmã dá beijo na boca? Não, acho que não. Achas ou esperas que não? Espero que não. A parte de estar a chover é que não vêm muitas crianças lamacentas para o carro, porque às vezes vêm muitas crianças lamacentas. E atenção, eu adoro crianças, ok? Não estou a dizer que as crianças são todas lamacentas. As crianças que andam nesta escola são um pouco lamacentas. E há uma criança que eu odeio. Odeio-se, claro, uma boa palavra para descrever crianças. Há uma criança que me desagrada fortemente. É normal eles virem tipo aqui à janela, tipo falar comigo, ah, João, ah! E ainda estarem a rainho pelo nariz, como as crianças fazem. Mas há uma que mete as mãos dentro do carro e mete as coisas todas. Quem me dá no soro? Qualquer dia vou-lhe fazer o focinho, tem quase o meu tamanho. Está ali. É, a criança lamacenta. Vamos lá, Deus. Odeio-te! Bom dia. Onde estás? Por que deixas a tua irmã ver TikToks? Mano, porque eu não tenho mão nela, percebes? Não! Para! Já não! Palhaço! Palhaço! Diz as tuas. Ei, para! Diz as tu! Para! Ei, um abuso. Ah! Para! Um berro! Ai, filho da mãe, João! Isto tem algum jeito, essas sapatilhas, ou não? Ei! Ei. Boas! Já carregaste para os dois? Isto só tem até um. Hã? Só tem até um. Já estávamos no dois. É. Já estás no dois? Certo. Já estávamos. Agora já estavas no dois? Estávamos no dois. Agora estávamos no um. Já estávamos lá em cima, só tem dois pisos. É. Então isto aqui é o piso 3. Não. Isto é um. Mano, não pensei que a qualquer momento ele ia dar-te um burro. É que a minha irmã tem umas sapatilhas tão horríveis. Calça! Eu queria dar umas ai, sapatilhas é bonitas. Também aquela sim. Calça. 33, 34. Hã? Para comprá-las aqui. O quê? Sapatilhas. Estas? Sim. Ok, são feias. Acho que isto é a brincadeira que se tem ali, não é? Porta-te direito, pá. Ok. Basta a gangsta. Que telemóvel, João? O que é que tens? Não tenho telemóvel. Eu não tenho telemóvel, não. Não tenho um telemóvel, meu! Está atrás, eu senti! Oh! Não, este é o meu telemóvel, não tem telemóvel! Mas é o meu! Não sei, nem tu pousaste, maluca! Acho que eu não tenho telemóvel, Inês! Dois. Só o meu, amor! Cala-te, moço! Senhor! Ih, encontrei a otário! A Leonor está-me a chatear para ser ela para a música, a dizer que vai pôr uma música fixe. A Leonor, devido altamente, estás para alguma música fixe. Já agora, devido a pressionar pela Bad Tilt. Devido a pressionar pela Bad Tilt, o site de gasina online e apostas esportivas com as melhores horas do mercado. Aproveita já, tens o código exclusivo para 125% de bónus até 500€ no primeiro depósito. Link está na descrição. Se não forem 18 anos, não aposta nessa merda. Se forem 18 anos, aposta com moderação. Se não forem apostar e quiserem entrar mesmo no meu link para me ajudar, top, malta. Sabes que os seus fãs têm tipo 6 anos, não é? E podem na mesma roubar os cartões de crédito dos vossos pais. Oh, João! Vamos virar! Jesus, que ordinário, Leonor! Vou pôr isto! Hoje eu meteste mal para mim, mas eu já meteste. Que grande ação, Leonor! Para isto meteste? Pensa, cheio! Já sei qual é, Leonor! Dá-me sempre para esta merda! Let's start off with Bryce Hall, yeah, he got some smelly balls. Bitch, I only know his name, cause Addison gave him fame. Now I'm moving on his sister, I think I'm about to diss her. That ass is looking thicker, but forehead getting bigger. Jeffy Star says Nick up next. That's his boy name, no, I'm Mr. Thick Nick, bitch, ain't nobody know it. Yo, Bryce, this motherfucking man tried to DM my, he tried to fuck her. A little fucking. They tried to fuck her. That's what we're gonna handle. Addison Rae, the shawty the bad. Addison Rae, toda boa, não é? Não é toda boa, Addison Rae. Nota. Já são 4 da madrugada, eu tô sempre aqui. Eu só saí. Opa, sai! Não quero mais saber disto, anda embora. Caguei. Vou começar a música a sério, Leonor. Não é essas panelarices que tu ouves. Fuck is you, I don't know. Get no money, sit in home. I just said this thing funny.
Viemos ao IKEA. Porquê? Porque é divertido. Certo? É um universo infinito, possibilidades infinitas. A diversão nunca para. Uma luz da sorte. Não posso agarrar-lhe o braço, é verdade, não é? Não preciso estar a... Fica aqui, caguei. Chaves do carro. É completamente incompetente. Vai, sai! Não, não! Sai! Olá! Qual é o de 0 a 5 de eu fazer um mortal para ti? 1, 2, 3, 3. O que é isso? Merda! Mano, imagina, eu quero comprar um colchão e para mim é um fator bastante importante se o colchão salta bem ou não. Vou odiar esta experiência. Não recomendo. Toma. Não. Como é fixe? Uau. Como é fixe? Aos pés, mano. E era boas, malta. Já cheguei a casa e já não está aqui ninguém a gravar-me, portanto estou agora aqui eu a falar com isto na mão, porque isto caiu, isto estava aqui colado o tempo todo, caiu assim. Já cheguei a casa e então, merdas que aconteceram. Comprei um tapete igual ao que tinha na casa antiga. Aquele fixe, comprei-o. Comprei-o também errado, não serve aqui. Já odeio-me. Mais merdas, o quarto está todo desarrumado, não apetece arrumar. Provavelmente posso só dormir aqui assim, em cima de tudo. Sinto-me um atrasado a falar com isto na mão. Então é assim. Cheira bem. Então, fez o vídeo, fez o vlog. Estou com muita pouca energia. Sinto-me neste momento um robô e não tenho emoções. Por exemplo, se agora der um murro na minha cara, não vou sentir nada. Acredita em mim. Au. Este au fui eu a tentar mimicar emoções humanas porque eu não senti nada. Até pode não acontecer, mas eu estou a pensar em janeiro tirar uma pausa, fazer vídeos, porque não me interpretem mal, estou muito contente por estar a ter tantos patrocínios e poder criar vídeos com tanto fluxo, com tanta regularidade e poder rentabilizar isso, mas está a dar cabo da minha cabeça. É muitos vídeos, é muita pressão para criar coisas diferentes todas as semanas, continuar a manter os entretidos e não deixar a qualidade dos meus vídeos e ao mesmo tempo manter a minha sanidade mental, que não é muita. Eu não tenho muita já, então fico menos ainda. Este mês de dezembro ainda vai sair tipo mais 4 vídeos. 3. Às vezes em janeiro estou a pensar em tirar uma pausa. Se calhar nem vou tirar. Se calhar daqui a um. Já mudei de ideias. Se calhar vou tirar uma pausa. Porque está a ser muita pressão. Estou a ficar muito maluco. E já não faço uma pausa há bastante tempo. Não sei. Outra cena. Eu curto bem como ficam os vídeos quando há alguém a gravar. Me mando só por aí e as pessoas gravam. Mas só curto o resultado. Não gosto muito de gravar. Porque sei lá. Mano, não me sinto muito confortável com alguém a andar atrás de mim a gravar. Sei lá. É estranho. Sei lá, é desconfortável. Mesmo sendo um amigo meu, como por exemplo o Edu. Sei lá, é estranho. Eu ia sair com o Edu. E a única coisa que ele faz é andar atrás de mim com uma câmera. É desconfortável. Torna-se um bocado mais impessoal. Isto. E eu gosto que isto seja pessoal, sexy, ardente. Tanto. Portanto, não sei. Se calhar vou pegar nesta faca e vou espetar no abdômen. Não sei. Mas pronto, malta. Espero que tenham curtido o vlog. Acho que foi top. Mais merdas, rápido. Desculpem por estar a demorar bem tempo a acabar o vídeo. Mas eu estou a pensar a fazer uma coisa que acho que é muito divertido. E fico muito entusiasmado quando penso nisso. Só que não sei se vai resultar, porque não sei se vocês vão aderir ou não. Que é assim. Eu estava a pensar em abrir uma caixa postal. Quem não sabe, uma caixa postal era basicamente um endereço de correio. E com isso eu gostava que vocês me enviassem coisas. Tipo, não estou a dizer para me enviarem prendas, estou a dizer para enviarem coisas engraçadas, tipo cuecas sujas. Talvez cuecas sujas. Mas pronto, é um endereço de correio para onde vocês me podem mandar merdas, podem mandar todo tipo de coisas. Menos animais vivos e assim. Não trago, provavelmente eles morrem durante a viagem. Enviar animais vivos não era fixe. Mas pronto, é uma cena em que vocês me podem enviar coisas. Como se fosse um correio normal. Aqui em vez de ir para a minha casa é para um sítio específico. E depois, a ideia era eu abrir as coisas em vídeo. Acho que é engraçado. Então imaginar eu aqui numa mesinha. Ah, quem está aqui?
aqui. Uau! Um rato morto! Acho que é engraçado. Portanto, é isso, malta. Gostei de gravar estes últimos vlogs. Foram assim mais diferentes, não é? Mas ao mesmo tempo também tenho saudades da nossa, não é, conexão, da nossa cumplicidade que nós tínhamos naqueles vlogs que eu estava a fazer antes. Salavi, mon ami. Portanto, baguete, bonjour. Yeah, é isso. Se calhar um updatezinho rápido quanto à minha, ao meu estado de espírito e ao meu mood. Porque muitos de vocês continuam a perguntar: João, como é que tu estás? Como é que estás? Porque nos vlogs anteriormente eu falava bem como é que me senti e agora deixei de falar, não é? Pronto, sinto-me bem, meu. Sinto-me bem. Sinto-me ok, tipo. Por exemplo, agora sinto-me mais em baixo, mas assumo só que é falta de energia. Sinto-me só com pouca energia. Não estou tipo: ei, mano, se calhar estou a entrar outra vez num ciclo depressivo, mano. Se calhar estou sem motivação. Não, mano, sinto-me cansado. Já, estou cansado só. Tenho levado as coisas com leveza. Já, não tenho pensado muito nas coisas. Nas coisas, tipo, tenho pensado no que tenho para fazer e, tipo, em coisas produtivas, mas, tipo, pensar em coisas de insegurança. Estão a ver, tipo, é o que o pessoal realmente pensa, tipo, mano, será que eu estou a fazer isto e está a ser bom? Será que isto está a ser suficiente? Será que estou a fazer o que devia? Será? Estou só a chillar, bro. Só vibing, é? Straight vibing. Tinha saudades de ver isto aqui? Straight vibing. Eu também. Tinha saudades de falar com vocês assim. Eu gosto de falar com vocês assim. Portanto, é isso, foi esse o vídeo. Digam aí em baixo se gostavam que fizesse aquela cena da caixa postal, de vocês me enviarem coisas e eu abrir as vossas coisas. Digam-me se gostavam disso e se aderiam, se me enviavam coisas, porque é preciso que alguém me envie coisas. E pronto, é isso. Vemo-nos aí daqui a uns dias. Durante dezembro ainda vai haver bem vídeos. Depois lá para janeiro vou ver se faço uma pausa ou não. Depois vemos. Não sei. Yeah, foi isso. Tchau, malta, eu sou o João Sousa. Prazer em ver-vos. Se este é o primeiro vídeo que estás a ver do meu canal, olá, como é que estás? Já, provavelmente existem pessoas novas a ver meus vídeos, todos os vídeos, não é? Estranho. Consumo sempre que quem está a ver este vídeo já me conhece, mas cá tu não me conheces, é a primeira vez que estás a ver. Olá, abraço, seja bem-vindo a esta cena. Gosto muito de vocês todas, vocês. I love you forever. All of you. Portanto, tchau. Já estou aqui para aí há 5 minutos. Subscrevam o canal, deixem o vosso like, comentem o que acharam. Partilhem com os vossos amigos. Já não partilhem. Não partilhem. Tchau, malta. Que tenham um fim de semana abençoado. With Jesus Christ. Tchau.